galera, tô aqui com mais um vídeo para o nosso canal. E hoje eu lhes trago um vídeo sobre o novo personagem do Plants vs Zombies Battle for Neighborville, galera. Sim, é o zumbi bruxo, né, galera, como tá a tradução. Ou o zumbi mago, né, galera. Eu vou estar falando todas as habilidades. Então fique nesse vídeo até o final, se você quiser, como é que vai ser o zumbi bruxo na atualização de março, né, galera. Já tá chegando, daqui uns dias, então é bom estar trazendo aqui pra vocês. Não se esqueça de deixar seu like e de se inscrever no canal, porque isso ajuda, né, pra divulgação e todo o conteúdo que eu trago aqui pra vocês, beleza? Mas sem enrolação, bora começar o vídeo. Galera, a primeira informação que eu vou dar aqui pra vocês sobre o zumbi bruxo é que ele é um personagem de suporte, galera. Esse gameplay foi vazado pelo canal NM Gaming, então vou deixar o canal dele aí na descrição pra dar crédito, porque ele acessou o hack aí de PC nos arquivos do jogo e encontrou e conseguiu jogar com o mago e todas as habilidades dele. O personagem todo pronto, galera. Na minha opinião, ele tá tão forte que nem devia ser personagem de suporte, devia ser ataque. Apesar das duas habilidades dele serem de suporte, eu vou estar explicando por quê. Como vocês viram, o zumbi bruxo vai estar dando 20 de dano normal e vai também estar dando 24 de crítico, galera. Sim, por isso eu acho ele muito forte. A cadência dele é um pouco rápida, assim, o que deixa ele ainda mais apelão. E ele tem outras habilidades que, cara, são muito fortes. Ele também pode carregar o tiro. O NM Game falou que é parecido com a Neck Rosa do jogo Plants vs Zombies Garden Warfare 2, que por sinal em breve terá série aqui no canal. Então esperem, que a série vai estar aqui, tá bem bacana. Vou jogar modo história, multiplayer online, vai ser bem legal, né, galera. O zumbi bruxo, ele tem umas habilidades que, na minha opinião, são muito fortes. Apesar dele tá assim muito OP, algum tempo depois a EA, a PopCap, vai ter que nerfar esse cara. Mano, ele tá muito forte, velho. 20 de dano e 24 de crítico já é forte. Então é meio assim, né, velho? Já dá pra pensar que ele vai ser bem apelão. Quando o zumbi bruxo consegue carregar o seu tiro, ele lança um orbe, né, galera, pelo mapa, que vai quicando, vai dar dando 4 de dano muito rapidamente, né, galera. O nome da arma primária dele, a arma principal, é Orbra Cadobra, galera, né, velho, por causa dos orbes e também porque é um cajado fazendo trocadilho com o abracadabra. Só que eu acho que isso eu não preciso de explicar. Agora vamos passar para as habilidades. Primeira habilidade, galera, se chama Zelixir, galera. Sim, ela vai deixar os zumbis atingidos com invencibilidade, vai dar um buff pra eles. Essa invencibilidade, né, galera, também permite o zumbi mago fazer outras coisas. Ele pode deixar a planta que for atingida parada por uns 2 segundos, o que já é muito, né, ainda mais de partida online. Ele vai fazer com que os zumbis não sejam devorados pelas carnívoras e vai desativar a habilidade Enigma Arcano da Rosa, galera. Ou seja, o zumbi bruxo tá muito forte, né, galera? Essa habilidade em si é muito apelona. A segunda habilidade, galera, é a habilidade Cold Star, ou Cold Estrela, né, galera? É uma habilidade basicamente como se fosse a bolota, sabe? A bolota sobe em cima do carvalho. No caso, o mago vai virar uma estrela e vai poder subir na cabeça de qualquer zumbi. Se eu não me engano, ele pode acabar regenerando a vida, eu não sei, e dar a armadura. Ou em outra ocasião, eu não lembro, galera. Mas, tipo, é muito forte. Se eu não me engano, sim, ele dá mais vida. E então, imagina se ele subisse de coestrela em cima de um papagaio ou do robô Z. Mano, é muita pelona.
E além de que tem como atirar dessa co-estrela. Sim, a co-estrela é uma habilidade que tem como atirar e ainda usar as outras. E tem meio que uma área dourada que vai estar aparecendo aí na tela, se eu conseguir colocar. Onde mostra onde o zumbi que a co-estrela tá em cima vai mirar e vai transformar o tiro em teleguiado, galera. Olha a gravidade, velho. O bruxo tá muito forte. Eu acho que eles vão acabar nerfando sim, eu já disse isso no vídeo, tá? Então eu vou tentar evitar repetindo. E galera, né, velho? Eu acho que sim, agora que eu tô parando pra lembrar. Se eu conseguir mostrar um texto do gameplay, eu vou mostrar que é o zumbi bruxo ganhando a armadura. Isso é muito legal. Imagina o robôzê de armadura. Nossa, ia ser muito forte. A habilidade do meio, galera, é a Meteor Doom. Meteor Doom, eu acho que seria Meteoro da Destruição, alguma coisa assim. Onde o zumbi mago vai pegar o cajado, girar ele no céu e bater com toda a força no chão. Aí ele vai lançar uns orbes nas plantas que, se eu não me engano, dá 82 de dano, galera. 82 de dano normal, de dano básico, galera. Ou seja, é muito forte. O zumbi mago, né, galera? O zumbi bruxo, na habilidade de co-estrela, também poderá ver através das paredes. Sim, ele vai poder ver qual planta tá chegando perto. Mano, esse bicho tá brabo, velho. Vai ser muito difícil de matar o zumbi bruxo na partida online. Que é isso que a galera quer fazer, né? Jogar com o personagem novo na partida online. Ainda mais que mês que vem a arena de batalha vai ser ranqueada. Não vai dar pra competir com o mago não, velho. Sem zoeira, o bicho tá brabo, né, velho? Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham curtido. Se curtiu, deixe seu like, se inscreva no canal. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Muito obrigado por ter assistido até aqui. E até o próximo vídeo. Fui!